Eu e Eu e Rodrigo Laura tínhamos uma tivemos uma história história complicada complicada e passamos passamos um um bom bom tempo tempo distantes. distantes. Acho que Eu sabia esse que uma é o hora ele ia nosso aparecer. tempo. Eu Ele não me sentia sempre vem. preparado para voltar. Resolvi Resolvi deixar rolar. tentar. Então Então vamos vamos ver. ver.